Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que esteja tudo bem. Chegou o final de semana, tá um pouco quente, mas te desejo a paz e tudo na mais perfeita harmonia. Olha, eu resolvi gravar esse vídeo para tirar as dúvidas de muita gente de um sabão glicerinado de álcool que eu fiz, postei. E tá bombando. Olha, o pessoal sempre me pergunta: ele fica duro? Olha, gente, eu respeito, né, vocês e acho que vocês estão certa porque eu ganhei a receita, eu falei no vídeo e eu fiquei meia duvidosa em fazer o sabão, apesar que a pessoa me deu uma amostra, mas a gente nunca sabe, né? Então, olha, a receita do sabão, ela não fica tão barata assim para você estar tá arriscando, mesmo que você diminui a quantidade. Eu fiz com 6 litros de óleo. Se você compra o mesmo óleo reciclado, aqui eu não pago muito caro, eu pago R$ 2 o litro do óleo reciclado. Mas o álcool vai 4 litros, não é barato. Para você arriscar, olha, você tem toda a razão. É isso mesmo. Tem que questionar qualidade, porque quando a gente coloca os ingredientes, ou de sabão, ou de uma receita, e não dá certo, ai, gente, ó, o nervo sobe. Porque nem tudo é barato, né? E eu sou muito daquele lado do econômico. Vou mostrar para vocês como que o sabão fica. Aquela coloração bonita que ele dá quando acaba de se fazer não, que ele endureceu, que aqui o meu endureceu em 12 horas. Eu confesso, eu também fiquei em dúvida. Um sabão que você coloca líquido e bem líquido na forma e ele vai dar ponto de corte, eu também fiquei matutando. Mas graças a Deus foi um sucesso. Sucesso aqui para mim, sucesso aí na internet, no YouTube e sucesso aí para você que vai fazer. Agora eu vou confessar para vocês, eu falei no vídeo. Teve uma pessoa, me desculpe, que falou assim: "Ah, eu fiz e ele não endureceu". O porquê, gente? O segredo são dois. Olha, muito importante. Primeiro, o óleo saturado ou a gordura saturada. Ele tem que ter uma mistura de óleo de origem animal. Fritou um bacon, fritou uma banha de porco, misturou. Esse óleo vai dar esse sabão, que não precisa do sebo. Se for só o óleo, aquele óleo do supermercado, ele não vai endurecer. Não é essa receita que vai fazer o sabão ficar duro, é a qualidade do óleo. Outra coisa que você tem que seguir, vocês vão ver no vídeo. Para quem assistiu o vídeo do começo ao fim, que eu sempre falo, coloco na minha descrição, além da quantidade de produto, eu coloco: assistir o vídeo até o final para ter sucesso com a receita. O que que isso significa? Não ter desperdício de produto, porque eu sei o quanto custa os produtos de qualquer coisa que você vai fazer. Então, o importante é o ponto vela. Deu o ponto vela a primeira vez, pode acrescentar o restante dos ingredientes, que é a glicerina natural. Depois da outra batidinha, tira outro ponto para depois estar tá jogando na forma. Porque quando você joga na forma, logo de imediato ele faz uma nata, não é a espuma. Ele faz uma nata. Daí 12 horas dá para bater a mão em cima. Agora eu vou mostrar o sabão aqui para vocês ver. Se eu não tiver enganado, ele não tem ainda uma semana. Eu não tô usando porque eu gosto de curtir 15 dias para não ficar com as mãos enrugadas. Porque ele é forte de soda. Mas eu vou mostrar para vocês como que ele tá e para vocês verem. Ele fica branquinho porque ele secou, ó.
olha aqui como que fica o sabão glicerinado de álcool sem sebo, gente. Ele mudou um pouco a coloração, porque ele tá seco, mas olha aqui, ó, duro. E eu vou mostrar aqui pra vocês a espuma, que vocês vão cair o queixo. E, gente, ó, a bucha não tem sabão. Essa forma foi onde eu coloquei aquela quantidade menor do sabão, mas já enxaguei ela umas duas vezes. Agora eu vou pegar aqui, olha. Olha aqui para vocês ver como que tá bom de espuma. Ó, poucos dias. Se eu não tiver enganada, esse sabão tá com uma semana ou menos. Olha. Olha aqui para vocês ver. Eu vou chegar aqui a câmera mais perto para você estar vendo o show desse sabão glicerinado. Olha, gente, eu espero que vocês tenham entendido e gostado desse vídeo, do resultado do sabão. É muito bom que a gente tire as dúvidas se eu posso ajudar vocês. Isso é muito bom para mim também. Porque nós mineiros temos o costume de falar assim, mata a cobra e mostra o pau. Então, aqui tá. Eu jamais faria isso, passar uma receita enganosa para vocês ter perda de produto, de entes que não custa barato e perder a receita. É muito ruim quando isso acontece, porque já aconteceu comigo. Então, eu espero que vocês tenham gostado aí do resultado do sabão. E eu espero vocês para o meu próximo vídeo, que tem quase todos os dias. Só não tem o dia que não dá tempo de eu gravar. Coisas que eu já testei, tá? E eu espero você. Você gostou? Então curte, compartilhe, comente e se inscreva no meu canal. Eu fico muito grata a todos aqueles que acreditam no meu trabalho. E até meu próximo vídeo. Amanhã tem mais.